Neste sábado, ele é sincero. Dicionário, tá indo muito bem. Espontâneo. Eu desenhei ela pelada. O novo contratado da Rede TV, Dr. Robert Ray, e a belíssima Louise Altenhofen ajudam os participantes na disputa por R$1 milhão. Mega Senha Bombril, em novo horário, neste sábado, 11:30 da noite. Você quer ver o ridículo? O Dr. Ray com português quebrado jogando Mega Senha. Ridículo.